chegamos no Natal. E durante o tempo, antes mesmo de gravar aqui esse vídeo para vocês, eu fiquei pensando em qual mensagem que seria importante eu passar para cada um de vocês que me assiste, para você que me assistindo. A maior parte das pessoas que tá aqui no canal, que tá aqui no Instagram, são pessoas que tiveram AVC, ou que trabalham com pessoas que tiveram AVC, ou é parente, é amigo, que de alguma forma busca informação a respeito do AVC. E aí, o tema de Natal, essa época em que a gente está agora, hoje, é um dia muito significativo, né, para a religião católica e para muitas pessoas ao redor do mundo. E eu acho que a mensagem que fica é uma mensagem de fé. Dentro da área de saúde, dentro da medicina, dentro da fisioterapia, a gente lida muito, né, com evidências científicas, com ciência. E é óbvio que ciência é muito importante, eu não poderia estar colocando isso para debaixo do tapete e falando que isso não é importante, porque eu ajudei por algum tempo fazer ciência, até hoje ainda acredito nela, busco as minhas técnicas e o que a gente faz no dia a dia com os nossos pacientes, muito fundamentado na ciência, na nossa prática, na nossa expertise, na nossa experiência, mas a ciência é um tripé, sim, importante. Mas eu vim aqui falar de fé hoje, né? A fé é tão importante nesse processo, a fé é importante na vida, né? Então a gente precisa ter fé para a gente conseguir ter essa motivação, para a gente continuar vivendo, principalmente após um diagnóstico, após um problema de saúde como é o AVC. É óbvio que a gente está... Eu estou falando de momentos que a ciência vai ajudar, mas eu vejo que aqueles pacientes que têm fé na recuperação, que creem nesse processo, se fortalecem. E essa época de Natal é um momento de fé, é um momento de renascimento, é um momento de ressignificação. Então, se a sua fé está aí bem baixa, né? Se ela está precisando ser regada. Vamos começar agora, porque eu sou uma pessoa que sempre acredito que a gente pode alcançar tudo aquilo que a gente deseja. E a fé nos fortalece para que isso realmente aconteça. Seja qual fé, seja qual religião você for. Mas aproveite esse momento para olhar para dentro de si. Aproveite esse momento para se fortalecer espiritualmente e emocionalmente. Através, né, do exemplo de Jesus Cristo, através do exemplo de pessoas que a gente vê que sofreram tanto e que foram tão importantes com a sua fé gigantesca. Então, pare para pensar no que a doença pôde trazer de bom para você, no que ela pôde ressignificar na sua vida. Eu sei que não é um momento fácil, eu sei que não é... O processo de reabilitação, ele é árduo. E por conta disso, mais a gente se fortalece. Então, é importante a gente não pensar, né, na doença, mas pensar assim... Quem a gente está tratando, né? Quem é a pessoa que teve o AVC? E se essa pessoa tem fé, e se essa pessoa se ressignifica, a gente consegue resultados bem significativos. Seja qual for sua fé. Então pare um pouquinho para orar, para rezar, para cantar, para meditar, para se fortalecer de corpo e alma. Para se fortalecer de alma nesse momento, principalmente, para que o corpo realmente aumente a sua capacidade de ser são, de ser saudável. Então eu deixo aqui a minha palavra de incentivo, de fé, de coragem, porque com certeza você aí é inspiração, ou já foi, ou está sendo inspiração para outras pessoas. Eu sempre admiro muito as pessoas que estão no processo de recuperação. E fica aqui a minha gratidão a todos os pacientes que
que a gente conseguiu dar assistência durante esse ano. Meu agradecimento e a minha admiração por todos vocês. Um beijo, fiquem com Deus e Feliz Natal!